final do dia 1 do Poker Stars Alverde Poker Season, etapa número 8. Eu estou na companhia do possível chip leader Aristides Couto, com mais de 50 mil fichas. Aristides, como é que lhe correu o nível? É assim, não tive grandes jogos, mas correu-me bem porque, entretanto, numa jogada foi crucial, numa fase que eu tinha 20 e tal mil fichas, com um par de novos, trinquei novos, embora tivesse o 10 na mesa, e houve um chip leader que estava na mesa na altura comigo, trincou 5. Foi pronto, uma maravilha. Foi encher. E a sua mesa hoje? Tinha assim gente que costuma jogar? Está, muito bons jogadores lá, portanto, na mesa, está o. Como é que chama? O filho do médico, pá. Eu estou bem, mas também não estou bem. Como é que chama o filho do médico, pá? O Capuz. Não, tem com o pai, pá, jogar. Pronto, não tem mal. Tinha alguns jogadores na mesa. Sim, exatamente. Bom, e agora, amanhã de manhã, vai tomar um pequeno almoço à praia, descansar Vou almoço no hotel, depois vou até à praia, depois vou relaxar. E depois vem aqui dar cabo da concorrência. Vamos aí tentar e atacá-los. Quero uma entrevista final. A ver se consigo chegar à mesa final, como resumo. É o objetivo. É o objetivo, a mesa final. Muito bem, Sr. Aristides. Muito boa noite, muito boa sorte para amanhã. Entretanto, lá para casa, ficam a saber que o torneio recomeça às 14h30 da tarde e amanhã pelas 5 temos também o Second Chance, que é um torneio com um bain de 100€ e que faz lembrar os primeiros salverdes com 10 mil fichas iniciais e níveis de 30 minutos. Vemos por aí e vemos, claro, no live report do PokerPT.com. Vamos dormir.